O presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, se comprometeu com líderes partidários a tentar chegar a um acordo com o presidente da Câmara, Arthur Lira, sobre o, o modo como passam pelo Congresso, pela Câmara e pelo Senado, medidas provisórias. Daqui para frente, as coisas tendem a mudar se eles chegarem a esse acordo. Atualmente, o que acontece? A medida provisória é votada diretamente no plenário da Câmara e depois vai para o Senado. Nesse modelo, os senadores. Perdem poder de barganha junto ao governo, já que para eles resta um carimbo do sim ou do não. Por isso, os senadores defendem a volta do rito em que medidas provisórias são analisadas em comissões mistas com representantes das duas casas antes da votação em plenário. Uma saída pode ser estabelecer um prazo para a volta da tramitação antiga. Assim, a Câmara teria prioridade. Na votação das primeiras MPs do governo Lula. Uma definição deve sair na próxima semana. Essas são questões internas aí de Brasília, não é, Gustavo Uribe? Que muitas vezes né, parecem e são de fato distantes né, das pessoas que vivem a vida comum, né? mas elas são importantes porque, é, no final das contas, tudo é partilha de poder. Não é isso, Uribe? A gente pode resumir aqui essa história do, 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 do trâmite das MPs, como o assunto que você vai tratar agora, que é a divisão de comissão não é? na Câmara, no Senado, se o PP da Bahia fica em posição de maior vantagem em relação aos republicanos do Rio Grande do Norte, né? Essas discussões muito detalhadas, intrincadas, assim, acho que a gente pode resumir isso tudo como disputa de poder, né, Uribe? Se tem algo que eu aprendi aqui em Brasília é que a questão não é ter poder, é parecer ter poder. Porque quando você parece ter poder, quando você parece ter controle sobre as questões públicas, você consegue vantagem em outros setores econômicos da sociedade. Então, esse é o grande objetivo. Tinha um ministro da Secretaria de Governo, o Carlos Marum, que ele recebia vários parlamentares por dia, porque a Secretaria de Governo, que é hoje a Secretaria de Relações Institucionais, era responsável pela negociação parlamentar. E ele dizia que, Muitos dos parlamentares não queriam nada nas reuniões, eles simplesmente queriam fazer uma foto ao lado do ministro para mandar para os seus redutos eleitorais para dizer: "Estou agindo favoravelmente à população, estou conseguindo recursos". Os recursos nem caíam muitas vezes na conta do parlamentar com emendas parlamentares para se fazer obra na cidade, mas o importante é parecer poderoso. E são esses os motivos dessas quedas de braço. Essa questão das medidas provisórias é isso, uma das casas quer privilégio, que tenha tenham um privilégio na negociação com o Palácio do Planalto ou seja olha a gente libera a medida provisória caso aquele cargo que está aí um pouco intrucado, que o governo federal não indicou um aliado de um certo parlamentar que ele acabou não tomando posse então é uma questão de parecer ter poder em negociação em relação ao congresso nacional nós temos agora uma queda de braço no senado federal as comissões permanentes que no total são 14 já foram definidas na câmara dos deputados são 30 mas 9 ainda estão aí em cima do muro, esperando algumas negociações e por quê? Por causa da CMO. A CMO é a Comissão Mista de Orçamento, Colombo. Ela é responsável pela elaboração do orçamento da União. Hoje nós temos uma queda de braço de alguns partidos que fazem parte da base governista e também da oposição. Hoje, quem deve ser o presidente da CMO é uma deputada do PSD, é uma senadora, na verdade, que é a Daniela Ribeiro, PSD Paraíba. Este é um acordo firmado com o MDB. Em troca, o MDB deve ficar com a Comissão de Infraestrutura, que ficará com o senador Confúcio Moura. A questão agora é a relatoria. A relatoria é muito importante da CMO. Esse caso não é apenas parecer poderoso, é ter o poder na mão. Porque é quem estrutura o orçamento da União. E neste momento a gente tem uma queda de braço do União Brasil com o PL. Lula, na conversa que teve ontem, porque Lula teve uma reunião com é, Arthur Lira ontem à noite na casa do ministro Paulo Pimenta, que é o ministro da Comunicação Social, para colocar os pingos nos isos. O que Lula quer? Não quer deixar a chave, a chave do cofre na mão do PL, que é o partido de Jair Bolsonaro. O que ele quer é que você tenha o um partido da Basiliada. Por isso que hoje tem uma queda de braço do União Brasil com o PL. E se não houver a resolução da CMO, essas nove comissões permanentes continuam paradas. O que me disseram do encontro de ontem. Depois de Lira ter dito que o governo não tem base aliada no Congresso Nacional, não tem peso suficiente para aprovar interesses de projetos do governo, Lula chamou para uma conversa. A conversa foi amistosa. Lula fez algumas indicações a Arthur Lira. O que me diziam nos bastidores é que Arthur Lira queria que alguns deputados do PL e também do União Brasil fossem contemplados com cargos no segundo e terceiro escalão, porque essa é uma questão que ainda não foi resolvida. Lula fez a distribuição da primeira escalão, mas o segundo e o terceiro, Colombo, estão um pouco parados. E teve uma questão que incomodou muito os parlamentares do Nordeste, que é o ex-governador de Pernambuco, Paulo Câmara, indicado para o Banco do Nordeste. O Banco do Nordeste tem muito dinheiro, Rafael Colombo, e você tem o um União Brasil bastante incomodado com isso. E um dos incomodados, Arthur Lira, que é uma espécie de cacique em Alagoas. Pois é, agora, rapidamente, Uribe, é claro que é um momento específico, né? É, nós tivemos uma, uma transição dramática de governo, né? saiu laranja e entrou mamão né são coisas completamente diferentes no meio do caminho teve o dia 8 de janeiro né é um governo tentando formar a maioria com um congresso como nós dizíamos lá no período da, da eleição em tese mais afinado com é, aspectos que não, não não fazem parte da composição é, ideológica do novo governo né mas sim hoje já é dia 10 de março né eles voltaram dia primeiro de fevereiro se eu não tiver enganado e aí essa discussão intra-uterina, né? É, comissão, é, o, né, a bancada do Arthur Lira, o pessoal do, do, do Amazonas descontente com São Paulo, não sei o quê. É. Tem alguma perspectiva aí de que eles olhem para fora em algum momento ou eles vão continuar só olhando para dentro? Ou eu tô sendo injusto na minha avaliação aqui, Uribe? Se for, pode ficar à vontade também. Não, tem que olhar para fora, tem que olhar para a reconstituição do orçamento da União, tem que olhar para a reforma tributária, tem que olhar para o novo arcabouço fiscal. Mas o que acontece nesse momento é que você teve um presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, que vestiu uma camisa com 22, que fez campanha explícita para Jair Bolsonaro. Houve a transição de governo e aí Arthur Lira teve uma conversa com Lula. Duas. Conversas. Em uma dessas conversas, ele queria um cargo ministerial que o nome indicado por ele seria Elmar Nascimento, líder do União Brasil. Mas Elmar Nascimento fez críticas públicas a Luiz Inácio Lula da Silva no segundo turno. E aí se indicou o nome do ministro das comunicações atual, Juscelino. E aí o que aconteceu é que Arthur Lira não ficou muito satisfeito. Então ele tem feito algumas manifestações de bastidor públicas de que como está, não pode ficar. Ontem houve esse jantar numa tentativa de afinar a relação, mas você tem toda a razão. Neste momento você tem uma tentativa de modular ação dos poderes para que você tenha algum tipo de diálogo. E você tem poderosos com rancores. E aí esses rancores precisam ser ultrapassados para que se vote do pelo que interessa ao país é interessante que muitas vezes essas relações pessoais interferem diretamente na população ou seja se um parlamentar ficou insatisfeito porque o presidente da república eventualmente fez uma crítica a alguém e isso pode interferir diretamente na população o que não deveria interferir ou seja uma coisa é a questão pública outra coisa é a questão privada tanto é que durante a campanha eleitoral Arthur Lira ficou muito ressentido porque Luiz Inácio da Silva fez críticas a Benedito de Lira seu pai Benedito de Lira, que é prefeito em uma cidade de Alagoas, que foi senador da República, que defendeu Lula durante uma mensalão. Então, são questões pequenas e que essas conversas em jantares em Brasília, em mansões do Lago Norte e Lago Sul, têm esse objetivo: tentar afinar um pouco a máquina, azeitar aí o funcionamento para que se consiga votar propostas de interesse da população.